fala. Né. Oi, eu sou a Piper. Mas como eu sou engraçadinho, tudo bem, mas como só os Ares, nem pensar. Eu perdi o balacobaco. Tá na hora da festa! Atacar! Manivela, sai do meu quarto! Sai agora do meu quarto! E você, gato? O graçador sumiu. Aí surgiu a Lataria.